Misericórdia, 10,5 kg da minha mochila, minha vida. Aí, Gilson, do jeito que você gosta, só molezinha, laboratório de química, colar a tomadinha aqui, ó. Mudar esse interruptor de lugar do ventilador externo. A sapa aqui, ó. Tomadinha de 220. Tomadas de 110. Tudo molezinha, Gilson. Botar DR aqui nessa banca úmida. Do jeito que você gosta, meu amigo Gilson. Tudo molezinha. E tetinho de gesso. Só pra variar. Valeu. Um abraço.